fica todo mundo aí. Deu, pegar tudo vocês aí, ó. Deu. Será que não vai sair bonito? Vai ficar bonito. Até neném vai aparecer. Viu? Aí fica de recordação. O dia que vocês ficarem ricos, vocês comprarem esse barracão aqui, ó. Capricha aí, hein? Fazia tempo que não via ele limpinho desse jeito. É? Vocês que era a última vez que vocês iam ver o barracãozão, mas vocês viram de novo aí, né? O pessoal já tá reformando, começando o ano, tem que começar a ganhar o dinheirinho. Bom, vocês já estão no ano novo já, né? Nós já estamos nos últimos dias de 2022. E agora a empilhadeirinha tá indo para lá para nós começar a organizar tudo lá. Porque sem essa empilhadeira nós não conseguimos fazer nada lá. Ah, esquecemos de comprar gasolina. Mas depois eu volto pegar. Bom, passar o Dorfim para nós já deixar o portão aberto para ele lá. Dorfim, missão cumprida então? Missão cumprida, né? Viu? É pesada a empilhadeira? Ah, é um pouquinho. É pesadinho? É, tem mais pesada dela, né, mãe? É, né? Mas já sente um pouquinho, né? Viu? Acabou as férias? Acabou. Precisa recuperar o caixa agora, fazer uns pés de frete fora. Tá andando de jet ski, tá? Chicoso, tudo chicoso ele tava. O jetão descendo o jet ski na praia lá. Quem vê pensa, né? Aí você mata, não é? Quem vê pensa. Meu, e tudo com o dinheirinho meu das viagens. Aí eu não sei. Só que eu tive que acabar, a viagem era pra 10 dias, tive que acabar em 3 dias. Trabalhar. Pra voltar a trabalhar. 3 dias? É, porque acabou o dinheiro, né? Vai ficar com frete, rapaz. Vai ficar com frete. Ah, meu Deus do céu. Vai ter que dar uma subidinha no frete. Jesus, Maria José. Ô, Dorfinho, agora preciso pagar você, hein? É, paga. Viu? Paga ele, vai lembrar de jet ski de novo. Fica tranquilo, eu vou viajar só ano que vem. Vou deixar acumular e fazer mais serviço. O Rucão, pegar o Rucão. Nossa, você mesmo, rapaz. É. Pegar aí o Rucão, mas é... Não, ano que vem agora. Só ano que vem, é. Tá? Não, vocês estão vendo o vídeo, eu nem sei que dia que vocês estão vendo esse vídeo, mas pra nós ainda é... Vai, finalzinho de 2020. É, né? Vai curtir o Réveillon. Esse aqui vai viajar mais um pouquinho, gastar o dinheirão dele de novo. Né? Aí vocês vê lá. Vê lá no. Vou deixar o Instagram do Dorfinho aqui. Vocês vê ele, ó. O jetão dele com o jet ski descendo na lagoa lá. Quem viu essa carinha aí, né? Esse é magnata esse aqui. Nada, é. Pelo amor de Deus. Churrasquinho. Aí você mata o pai, viu? Só de picanha pra cima. Mas então, não. Mas você não viu lá? E aquela compra do supermercado lá em cima? Você viu? Não, de todo mundo. Mas tava em 25 pessoas, ah, né? Ah, tá. 25. Não... Aí fizeram a compra, né? Dividiu. É. Só que nem eu falei, né? Tudo que é bom não era bom, então tem que aproveitar, né? Porque aproveitar os amigos ricos que nós temos, né? Lógico, lógico. É. Não, eu sempre falo, gente, não precisa ser rico. É só ter amigo rico. É. E já tá bom demais. Coitadinho, meu. É. Eu só... Bom, agora então trazer o Rucão, acabou as viagens. Mas você quer saber de uma coisa? Você trabalha, rapaz. Você trabalha pra cacete, você merece. Eu trabalho bastante. É verdade. Ó a boca. Esse aqui, olha, eu falei... Ah, eu ponho um pi lá. O que aconteceu? Não, eu falei palavrão. É. Não pode. Não pode. Não, mas ele trabalha mesmo. Esse aqui eu conheço desde moleque, eu conheço ele desde quando ele rachou o passatão no meio. E bateu no poste. Olha, você veio faz tempo, hein? Ah? E empinar a moto? Também. Empinar. Nossa, me dava trabalho de moto na rua, hein? Você foi preso, irmão, vem? Preso não, a moto já. Moto perdeu. Perdi umas três motinhas. Perdeu três?
Só viu, três. Aquela RDZ que você tinha, tudo luminoso. Você lembra? Lembro. É, pintada de... era grafada, fluorescente. Andava pra tudo lado, rapaz. Você, viu, o que, você fazia parte de algum grupo desse de Willy? Na época, nós tínhamos montado um grupinho nosso, que nós andava pra rua, dava trabalho, aí, né... resolveu montar uma equipe pra ir só em evento. Então era Aloprados do Willing. Isso mesmo, Aloprados. Vocês treinavam lá no centro de convenção. Justamente. É. Olha, o Porcão tá até hoje. Até hoje. Anda o Porcão bem, né? Tá dedicado até hoje, né? Mas na época a gente fez camiseta, tudo, eu né? Lembro de tudo. As motos tudo pintadinha. É. E vocês tinham até menor de idade pra mim, né? Tinha tudo, rapaz. Tudo, molecada. Tudo. Nossa. Você vê essa molecada empinar a moto. Da RL. É, tudo os eventos de carro não ia dar trabalho. Eventos de carro não ia, era assim, nós invadia até os motoclube que tinha no centro de convenções, nós invadia lá até se tudo expulsado no ar. Turma não gosta nem de misturar. Você não tem essas imagens aí? Tenho, rapaz, tenho. Por que você não põe no YouTube? Ah, então, sabe? Põe lá. Tempo aí, mas tem tudo lá. Quanto falam que uns 15, 20 anos? Eu tenho uma fita cassete ainda, passei no DVD, perdi o DVD, cara. Mas eu tenho ainda, tá até meio, a imagem não tá muito boa. Do Mega Sight 2003, cara. Foi 2003. Legal, acho que foi o último Mega Sight mais top que teve. Foi o último. Aquele que entupiu a cidade. Depois no próximo eles enfiaram um monte de tartaruga na praça pra tudo enjoar, tartaruga, né? Tinha os camburão de polícia. Tudo. Tudo da esquina tinha a polícia. Mas aproveitar aqui o vídeo seu aqui, eu sei que o seu todo mundo assiste aí, o pessoal acompanha, e agradecer a todo mundo aí que foi no Instagram lá, tá seguindo eu, sempre tá comentando lá, interagindo também, brigadão aí. É mecânica, mas é outro segmento, né? Um pouquinho de mecânica de carro, um pouquinho de guincho, um pouco de book, mas é o que negócio, mas é sorda. É o dia divertido. Tem gente que gosta, né? Gosta. Andando de jet ski. Mas então, olha o que você sabe uma coisa, né? Você vê. Aí eu fico até meio assim, não gosto nem. Mas a gente tem que dar uma postadinha, porque todo mundo fica falando, você só trabalha, cara. Ô, louco, viu? Você só trabalha, só trabalha. Aí você posta dois, três dias no lazer. Esse cara tá se achando, cara. Esse cara tá se achando, mas não é, cara. Eu preciso. Eu falei, cara, eu preciso dar uma resetada, tô tirando três dias de lazer, porque eu sei que 2023 vai vir só pancada, cara. Não, as pessoas falam, que às vezes falam, você com a patroa tem que passear, tem que ter a festa. Mas eu tô velho, já eu não tenho mais paciência. Não! Pra passear, essas coisas. Não! Já passeamos demais, já. Eu gosto de ficar quieto em casa. É. Fazer comida, beber pinga. Mas eu também sou assim, eu gosto de ficar em casa. Você gosta de tomar pinga, né? Eu não bebo pinga, você mas. Você não bebe nada. Então não bebo nada. Mas, não incentiva os outros a beber pinga, né? Que isso? Não. Mas eu. Não, isso aí imagina. Meu pai bebeu a vida inteira e eu não bebo. Então não tem nada a ver. Não, mas eu tomo só um golinho. Só um golinho. Mas então, assim, a gente precisa dar uma. Porque eu, se eu ficar em casa, eu fico trabalhando. Esse que é o problema. Ah, mas que nem eu. Por isso que eu tenho que sair um pouco. Eu sempre arrumo um negócio pra fazer. Tem que sair um pouco. Então, né, acabou, né? De vez em quando posto um pouquinho do lazer pra todo mundo falar que a gente só trabalha, né? É o caminho seu? Então, a gente acaba até estendendo um pouco a conversa aí, porque tu uma pele, Léo. Eu sabe que eu sempre tô lendo os comentários lá, comento também alguma coisa ou outra, porque também a gente sem tempo também, cara. Não tem muito tempo. Você é corrido. Mas ó, o pessoal interage bastante nos vídeos, né? Da hora. Nossa senhora. Da hora. E o público nosso é campeão demais, rapaz. E é tudo gente boa, é coisa. O público é firme mesmo, segue com vontade, né? Acompanha tudo os trampos. O público meu é gente de primeira qualidade mesmo. Não tem nem o que falar. Show de bola. Ô, Dorfinho, ó, tá feito o rolo? Feito, então. Viu? Quer tomar um café? O cafezinho, aceito. A patroa pega pra nós lá. Chique, cafezinho, então, coxinha. Breca aí. Não tem coxinha. Só, bolacha de coco e café. Coxinha, bolacha. Tá bom, vamos tomar. Então vai. Vamos sim. Oh. Então, daqui a pouco nós volta. Chique, valeu. Serviu você aqui, Léo? Quanto você gosta? Dois dedos? Um pouquinho? Aí tá bom. Só se fosse pinguinha, você ia ganhar um copo cheio, né? Não. Não? Hoje eu não posso. Eu acho que pra mim tá bom também. Eu não posso beber. Vamos experimentar o primeiro café da patroa? Deus, senão eu não trabalho. Olha a bolachinha. Café? Bolacha de coco. Você falou que eu não gosto de não, bolacha de coco. Não, mas é louco, come sim, velho. Que isso? Você entendeu errado. Viu? Por que que o seu nome é Dorfo? Qual que é o seu nome? Não. Meu pai chama Dorfo, né? Adolfo. E eu chamo Rafael, não tem nada a ver. Rafael Felipe. Rafael Felipe. Meu pai chama Adolfo e. Então meu pai trabalhava na funilaria lá e tal. E chegava, eu ia sair da. Ele pegava eu na escola e eu ia, molequinho, 5 anos, eu ia com ele lá.
Aí já ficava o Dorfim mais novo aí, o Dorfim ficou. Dorfim, ah, tá. Você fala Rafael, ninguém conhece. Não, é, não, o nome seu mesmo, eu até pergunto, mas como que ele chama? Eu falei, chama Rafael, que tem o nome. No Pix lá, né? Sim, é. Você já até... E eu conheço o CD de criança. Começa a Fai Pix. Mas, Fai Pix direto pro pai. Não, é que você conhece o nome meu, porque você faz Pix pra mim direto. É, não tem mais jeito, né? Não tem, agora... Mas agora parou, graças a Deus. Acabou, pegou o Rucão, acabou. Não. Mas eu vi, Léo, é... Cara, eu já vi, eu também, eu opinião minha, tá? Quem sou eu, pelo amor de Deus. Mas pela quantidade de coisa que você tem e tudo, eu acho que o seu barco ainda tem que ser um pouquinho maior. Até o pessoal que segue lá comentou bastante isso. Tinha que ser 3 vezes maior. É, só que talvez também ia ocupar mais espaço, área verde sua aí, você também não quer. Né? Não, mas tem coisa que ele tem que dar embora. É. Não, ele é. Trouxe tudo, porque mas ele vai dar coisa, embora. Né, assim, pra, né? Mas não é, Dorfim, deixa eu explicar. Eu já tô com, vou fazer 50 anos. Eu já tava aposentado. Já tava enxugando já. Então eu não queria fazer um negócio muito grande também. Senão você vai ter mais coisa pra eu fazer. Eu quero espremer o que eu consigo aqui e ir acabando. Eu quero... Vai fazer, vai eliminando. Isso. É só pro estúdio mesmo, só pro YouTube mesmo. É. Tá certo. Ah, então é. É, tem que dar embora dessa tranqueira. É, não tem. Então assim, eu vi também comentar lá nos outros vídeos lá que eu acabei fazendo serviço aqui. Eu vou dar uma fuçada lá quando eu tenho tempo. E o carro... Seguidor seu, inscrito, falou: vocês têm que fazer um podcast junto, cara. Mas eu não tenho nem assunto pra falar desse homem. Ah, não tem! Não tem! Fica aqui a tarde inteira, as duas, vai ele falar. Quem sou eu perto do Leandro? Mas eu não tenho o que conversar com ele. Mas você tem. Tem sim, você viaja tanto, você conhece tanta gente. Sem graça, cara. Viu? Mas você viaja bastante, você conhece tanta gente. São histórias. Ah, não, é isso. É história da sua vida. Você vê. Coisa que eu mesmo lembrei. Você de várias coisas que você já fez e verdade, eu tenho lembrança até verdade, hoje. Verdade. Foi falar até do Passat que eu rachei. Do Passat, esse rapaz rachou o Passat no meio. Ele tava escondendo. Bateu no poste. E não fez um risco, não sei nem. Graças a Deus, não. Saiu no jornal daqui da cidade. O Passat cortado no meio. Sério? É. Nossa, isso aí foi. Ficou famoso. Era no jornal regional, essas coisas aí, né? Não lembro. É, eu foi sei. Foi 2005. Que... 2005, 17 anos. Eu tô gastando de bolacha de coco, que eu tô com uma na mão e já tô querendo pegar outra. Come tudo. Vai, você vê? Vim. Vai dormir. Agora deve ter isso aí guardado. Eu tenho o jornal lá até hoje. Você tem posta no Instagram. É. Põe lá no Instagram, depois o povo vai no Instagram pra ver. Eu vou postar aqui. Porque não ovo de páscoa de aberto. Novembro assim. De 2005. Rachou no meio, cara. Você era o bombom lá de dentro. É, tava assim... Ai, que horror! Viu? Eu sem cinto, sem nada, não saí do banco, o carro foi parar do outro lado, cara. Foi de Deus mesmo. Não, nem sabe quando você abre o ovo pra pôr na frigideira? Sim. O carro dele fez isso aí. Mas aprendeu. Aprendeu, né? Ah, que bom. Porque eu bati só mais de uma vez. Aí. Você bateu, né? É. Mas você cruzou. É que era mais, entendeu? Não, moço, viu? Era mais louco, vamos falar assim. É, aquela... Hoje tem dois filhos, não. Entendeu? Viu? Aquela molecada que... É, nossa, eu gostava assim, de fazer curva, não tinha muito... É, entendeu? Mas, Dorfo, você é novo. Quantos anos você tem? 36. Nossa, seu moleque. Ah, é, mas nada, então, você quase 40 já. 36, né? 36. Há 17 anos atrás, você tinha 21. Quando você bateu o carro. 21 não tem juiz nenhum. É. Misericórdia. Mas agora nós vai parar um pouco agora, mas uma próxima oportunidade nós vai contar umas histórias cabulosas. Vamos. Se o pessoal achar que cabeluda, né? Histórias cabeludas. Toma um cafezinho. Viu, mas então, agora é almoçar também. Almoçar, tá verdade. Ordem, né? Isso aqui é só pra abrir o apetite. Chique no urto. Então é isso aí, ó. O último peso de empilhadeira, essa última caixa aqui. Agora começa a arrumar a bagunça, né, patrão? O que, que tem nessa caixa aí? Isso aqui é o motor do 1111, ó. Nossa. Olha, isso aqui é um... É um Mercedes 1111. 6 cilindros, né? É o motorzão antigo do Rucão. E vai fazer o que com isso? Ele não presta mais.
É. E você fica trazendo pra baixo pra cima. Esse aqui foi pra. Quando foi pra retífica base, pra tirar as medidas, o motor tá muito cansado, muito. Esse motor foi usado até o fim da vida dele. O fim da vida dele é essa caixa aqui, ó. Agora é lógico que isso aqui. É, a gente pode fazer um monte de coisa com as peças disso, né? Até decoração, até coisa. Né? Um bloco desse, uma peça bonita, vira brequim. Olha, tem dois coletores. Tem o comando, tem tudo, tem kart, tem tudo, ó. E muitas dessas peças também serve no 1113, que é o motorzão da Brasília Frankenstein. Muito do que tem aqui serve naquele motor lá. Então tá aí, tá tudo dentro da caixa. Eu, qualquer hora, vou remover tudo daqui de dentro pra ver. Tem os caninhos também servem lá. Bomba injetora, né? A bomba injetora é uma peça boa. Sei lá, seja o que Deus quiser. Ó a pessoa ali, ó. É. O colega já tá aí. Ela aí, ó. Eles demoraram pra vir aqui, né? Demorou. Demorou. Agora já tá tudo socializado, já. Tá. Mas tudo... tem uns que não veio aqui ainda. Não. Mas a Pitty é a Pitty, né? É. Essa aí é... Fuçadeira. Exploradora, né? Ô, turminha, ó. Olha a minha parede aí. Vou ter que passar algum produto do lado de fora lá. Apesar que faz Nossa Senhora Aparecida. Uns 10 dias que não para de chover um minuto, né? Até mais. É, ó, pra você ver, essa parede tá sequinha, ó. Por causa do vento. O vento vem de lá. O vento vem de lá, não tem jeito. Bom, eu tô com os banners dos patrocinadores. Ainda preciso ver os lugares que eu vou pôr. Que eu quero pôr meio, tipo, selecionado. É... Elevador da E-Master, põe o banner da E-Master. A estação de solda, banner da Boxer. Tudo vai ser colocado nos lugarzinhos meio estratégicos pra ficar bonita as paredes aqui, né? Pra ficar um negócio bem ajeitado. Esse barracão, eu sou suspeito de falar, mas eu acho ele muito mais bonito do que o outro, né? Porque o outro, as paredes tem uma massa meio esquisita, uma cor, um azul meio estranho. Aqui não, aqui é rústico, a parede aparecendo, né? Vai ficar muito bonito isso aqui. Depois com os banners, as decorações que a gente vai fazer. Bom, vocês viram aí que eles já estão reformando lá. Vai pintar de branco, vai fazer aquelas faixas. Agora aquele barracão vai ficar bonito, tenho certeza. Mas na época que eu fiz foi uma correria. Foi umas tintas que eu tinha, uma sobra de tinta. Eu acabei misturando tudo, deu aquela cor. Então não teve jeito. Agora não, agora estão fazendo no capricho. Uma oportunidade, quando tiver tudo funcionando, eu vou lá e mostro pra vocês como é que vai ficar a mecânica. E já apresento também os dono novo, né? O nome da oficina que eu nem sei. Eu acho que não, eles estão criando nome, logotipo, todas essas coisas. Mas logo, logo vocês vão ver. Mais pra frente aí, tá bom? Ó, quem que lembra do torninho de madeira? Que sumiu do canal, né? Isso aqui sumiu do canal. Mas apareceu de novo, ó. Ó aqui a arte que eu fiz. Quem nunca viu, né? Ó, esse taco fui eu que fiz, ó. Coloquei até uma aliança de prata aqui nele, ó. No pezinho dele pra ficar mais bonito. Olha que taco mais lindo, ó. Bom, isso aqui foi eu que fiz. Tem a playlist inteira. E se vocês procurar em playlist, quem não sabe como pesquisar, vocês abriu, digitou lá no YouTube Leandro Torneiro, aparece o canal. Aí vai ter uma faixa ali escrito várias coisas. Vocês vão em playlist. Você clicou em playlist, aparece todas as playlists. De usinagem, fresadora, sorda, mini torno, Belina, Brasília Frankenstein, moto, diesel, tudo. Tem todas as playlists, ainda tem quase 2.000 vídeos no canal, tá? Quem tiver curiosidade de ver essa criação aqui, saúde, patrão. Obrigada. Entra lá na playlist e vê como que a gente construiu isso aqui, tudo com sucata, tudo com sucata. Eu não gastei nada para fazer isso aqui. O motor tá guardado, eu tenho a correia, o suporte tá aqui, ó. Era pra mim ter passado uma tinta, acabou não passando. Bom, ele é bonitão assim também, né? Tudo enferrujado. Mas vamos ver, quem sabe agora, né? Acho um cantinho pra ele pra começar a fazer umas artes, né? Eu tenho bastante madeira da casa que sobrou, da casa de madeira, né? Bom, agora aqui é o seguinte, vocês viram que trabalho que deu pra nós manejar. Isso aqui é muito pesado, a empilhadeira, acredito que eu vou conseguir com a empilhadeira levar isso aqui onde eu preciso levar. Não sei nem aonde ainda, não achei um lugar para ela ainda, né? Tá muito bagunçado, a gente precisa dar um jeito de tirar algumas coisas daqui de dentro. Só que daí o que que acontece? A gente cisma de pôr a Belina lá fora, começa a chover. Para de chover, é mais 5 minutinhos, começa a chover de novo. Então, nós tá embananado aqui por causa dessa chuva. Mas agora nós vai começar a dar uma ajeitada aqui dentro.
Eu vou ir mostrando alguns detalhes pra vocês aí, que eu sei que vocês já devem estar de saco cheio já com o negócio de mudança, arrumação. Mas eu não tenho outro jeito, eu tenho que... Ó, oh, quem apareceu? Aí ele aí, a buzina aí, ó. Ó o xereto, ai. E... Bom, e seja o que Deus quiser, vocês vão acompanhando aí logo, logo. Isso aqui vai estar tudo arrumadinho. E nós vamos agarrar firme nessa belinona de novo. Pra fazer ela andar, se Deus quiser. 2023 e até lá pro meio do ano, se Deus quiser, ela... Acredito que ela vai estar pronta. Você sabe que é um projeto muito complicado de fazer, né? Ainda mais agora que a gente está começando a aprimorar mais no acabamento dela. É mais demorado ainda. Mas logo, logo ela vai estar nas estradas aí. Desfrutando das estradas e gastando essas borrachas desses pneus aí no asfalto, tá bom? Ô, turminha, então eu vou ficando por aqui. Logo, logo vocês já vão ver tudo arrumadinho aí, se Deus quiser. E vocês vão acompanhando aí. Vocês me perdoam porque não tem outro jeito, é isso aí mesmo. A bolota. Olha lá, já tá aparecendo, a gangue tá vindo. O bolotão, é que eles vêm aí conversando aqui embaixo, né? A gangue tá chegando. Bom, é isso daí. Vocês ficam todo mundo com Deus aí. E seja o que Deus quiser. E vão acompanhando aí os próximos capítulos, tá bom?